Bolas posicionadas, valendo. Globo carregado, embaralhando. 31 bolas numeradas de 01 a 31. Vem sorte, vem sorte, vem sorte. Bola amarela, 12. Amarela número 12. Acertando 4, 5, 6 ou 7 números, você ganha prêmio. Ou acertando o mês da sorte. Bola marrom 14. Marrom número 14. Mais uma dezena na tela. Bola laranja 09. Laranja 09. Uma noite de muitos sorteios, muitos milhões em prêmios nas loterias Caixa. Bola cinza 08. Cinza 08. Foram sorteados 4 números. Faltam 3. Bola rosa 06. Rosa 06. Vem sorte, pode chamar que a sorte vem. Bola vermelha 31, vermelha número 31. E pode ser agora, hein? O sétimo e último número do dia de sorte, bola preta 27, preta número 27. As 7 dezenas sorteadas no concurso 967 do dia de sorte foram 12, 14, 09, 08, 06, 31 e 27. Confirmou, auditoras? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Agora o Globo será reabastecido para o sorteio do mês da sorte. Na verdade, o Globo será esvaziado. Será totalmente esvaziado. Vou convidar os colegas da Caixa, por favor, Sidney, Diogo. A Jennifer também pode auxiliar no esvaziamento do Globo. Por favor, Jennifer. Então, agora, o Globo número 6 será totalmente esvaziado. As bolas serão recolocadas na maleta utilizada para o sorteio do dia de sorte. Depois, vamos reabastecer o suporte em cima do mesmo Globo com 12 bolas numeradas de 01 a 12, referentes aos meses do ano, para o sorteio do mês da sorte. Um pouquinho de paciência. Você acompanhando a nossa transmissão ao vivo pelos perfis da Caixa e da Rede TV no YouTube e no Facebook. Às 19 horas, realizamos aqui o sorteio da extração regular de sábado da Loteria Federal, já com todos os procedimentos concluídos. Agora, na faixa das 20 horas, abrimos a nossa transmissão com o sorteio da Mais Milionária. Contou com transmissão ao vivo também na tela da Rede TV. Na sequência, Mega Sena, Quina, Time Mania, Loto Fácil e agora Dia de Sorte, o último sorteio da noite. Estamos realizando o procedimento necessário ao sorteio do mês da sorte, a segunda e última etapa do sorteio do Dia de Sorte. Os colegas da Caixa mostram a integridade do conjunto de bolas da maleta utilizada para o sorteio do Dia de Sorte. Agora, desta maleta serão retiradas 12 bolas que vão abastecer novamente o suporte em cima do mesmo globo, o globo número 6, para o sorteio do mês da sorte. O abastecimento segue uma sequência de cores e números. As cores das bolas seguem o padrão das loterias Caixa e tem por finalidade facilitar a identificação dos números. Obrigado, Diogo. Obrigado, Sidney. Vou pedir aqui a atenção das auditoras populares. A Cláudia e a Franciele confirmam que o globo número 6 encontra-se vazio e o suporte em cima do mesmo globo devidamente abastecido com as bolas necessárias ao sorteio do mês da sorte? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Muito bem, tudo pronto. Vamos então à segunda e última etapa do sorteio do dia de sorte. Globo ligado, bolas posicionadas. Valendo! Globo carregado, embaralhando 12 bolas numeradas de 01 a 12. Sorteio do mês da sorte. Bola preta 07. Preta 07. O mês correspondente é julho. Julho é o mês da sorte. Auditoras, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Muito bem. Após a apuração, você vai poder saber de onde são as apostas premiadas ou se o prêmio está acumulado acessando loterias.caixa.gov.br.